palmas, Senhor, irmãos.
Boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos nesse culto de louvor e adoração ao Senhor. Eu quero te convidar a se colocar de pé, como é bom nós estarmos aqui reunidos como igreja do Senhor. Vamos fazer uma oração. Essa semana foi uma semana bem fria, né, Valmirzinho? Foi uma semana bem fria. Amém, mas o Espírito Santo de Deus está aqui nessa noite. Foi um final de semana muito triste para mim, para minha família. O Senhor levou uma tia minha muito querida. Domingo passado nós estávamos orando por ela. E ontem nós estávamos ali com a nossa família, sepultando ela. Mas o Senhor, Ele é bom. Ela foi uma serva fiel ao Senhor e agora está na glória com Deus. E isso conforta o nosso coração, né, seu Valmir? Então, que você coloque a minha família nas suas orações durante essa semana, tá bom? Amém. Vamos adorar aquele que vive para todo sempre. O Senhor é a nossa luz e a nossa salvação. Com muita alegria. Com palmas, vamos lá. Tenho duas ajudantes hoje. Tu és a minha luz, a minha salvação, e a ti me renderei. Se ao teu lado, se ao teu lado estou seguro em declarar: vem Jesus, vem Jesus.
pode declarar? Aleluia, Senhor. Vem, Jesus, buscar o teu povo, a tua igreja, meu Pai. Aleluia. Mais uma vez, vem Jesus. Vem Jesus. Vem Jesus. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Só em ti. Vem Jesus. Vem Jesus. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Só em ti. Só em eu irei, pois eu sei que vivo estás. Aleluia, Jesus. Do céu pra nos buscar, pra sempre reinarás. Aleluia. Obrigada, Senhor. Amém. Em frente nós iremos, porque nós sabemos que o Senhor vivo está e que um dia Ele há de voltar. Oh Deus, nós te agradecemos nessa noite. O Senhor Jesus, Ele abriu mão de toda a sua glória e Ele se fez homem, Ele se humilhou, Ele se esvaziou e Ele esteve aqui no meio de nós. Ele abriu mão de tudo, para morrer na cruz por mim e por você. E o profeta Isaías diz, lá no capítulo 9, no versículo 6, que o nome dele é um maravilhoso, conselheiro, ele é um Deus forte, ele é o Pai da eternidade, ele é o Príncipe da Paz. Por isso nós temos que louvar e engrandecer o nome desse Deus. Diante das tribulações, diante das dificuldades, diante do luto, nós temos que exaltar e glorificar o nome dEle, porque Ele é Deus Todo-Poderoso, Ele é um Deus Santo, Ele é um Deus digno, Ele é um Deus que nos ama de uma forma incondicional. Aleluia, por isso. Abriu mão. Abriu mão da sua glória. Você pode adorar ao Senhor. E semelhante a um homem se esvaziou, servo tornou, e a si mesmo, e a si mesmo se humilhou. Como filho, e como filho obedeceu até a morte, e morte de cruz. Mas o grande Deus, o nosso Pai, o nosso Pai. E lhe deu o nome
conhece mesmo se humilhou. E como filho, e como filho obedeceu. Mais uma vez, Santo Espírito. Santo Espírito, tu és bem-vindo aqui. Espera.
fé e vi. Vamos provar. Vamos provar o quão real é tua presença. Vamos provar a tua glória e bondade. Mais uma vez, vamos provar. Vamos provar. Aleluia, Senhor. Obrigada, Senhor. Obrigada pela tua presença, meu Deus. Obrigada, Espírito Santo de Deus. Obrigada, Senhor amado, pelo teu consolo, meu Pai. Que o Senhor, ó Deus, fale conosco nessa noite. Nós queremos ouvir a tua sensível voz, ó Pai. Que o Senhor abençoe cada pessoa que entrou neste lugar. Que o Senhor, ó Deus amado, se faça presente nesse lugar, ó Pai. Em nome de Jesus nós oramos. Amém e amém. Você pode se assentar. Olá, meus irmãos, boa noite. A graça e a paz do Senhor Jesus. Sejam todos muito bem-vindos. É uma alegria nós estarmos juntos para poder celebrar a Deus nessa noite. Ainda antes das crianças descerem, eu quero convidar as crianças a virem aqui à frente. Nós vamos ter ainda um tempo de oração. Nós vamos orar juntos e pedir para que o Senhor nos abençoe. Se as crianças quiserem vir aqui à frente, podem vir aqui à frente, por favor.
Vem cá, Sophie. Vem, Sophie. Vem cá, Gui. O Aquiles. Gabi, Juju. Amém. A gente tem orado e nós estamos acreditando num grande movimento, mover do Espírito Santo de Deus sobre as nossas vidas. Nós queremos viver nesse mundo de maneira missional, queremos não viver para nós mesmos, mas queremos viver para a glória de Deus. E a gente só vai conseguir enfrentar as batalhas da vida e do dia a dia se nós estivermos revestidos de poder e de autoridade vinda do céu. E tem um texto, tanto no Antigo Testamento como em Joel, por exemplo, profetizando que o Espírito seria derramado sobre toda a carne, e de fato o Espírito de Deus está entre nós pela obra de Cristo, pela obra da cruz. Mas o texto também fala no início da igreja primitiva, em Atos 2, eles estavam ali reunidos no cenáculo e de repente eles foram revestidos de poder e de autoridade. Veio como que do céu um vento impetuoso e eles foram cheios da glória de Deus. Eu tenho crido junto com alguns irmãos aqui desta igreja que Deus tem levantado homens e mulheres cheios do Espírito Santo, cheios do Espírito Santo, capazes de negar a si mesmo, capazes de negar o pecado, capazes de negar os prazeres deste mundo, capazes de negar os vislumbres desse mundo, que são algumas pistas pelas quais nós podemos encontrar o Salvador, mas ter uma vida radicalmente imersa em Deus. Deus está nos chamando como igreja a nós andarmos em águas mais profundas. E para que isso aconteça, nós precisamos estar unânimes, unidos em oração. E dessa forma nós mergulharemos em águas mais profundas e buscaremos ao Senhor de todo o nosso coração. Então eu queria ter um tempo de oração, 5, 10 minutos no máximo. Você aí no seu lugar, como que você quiser. Se você sentir a vontade de orar sentado, se você sentir a vontade de orar em pé, se você sentir a vontade de orar de joelhos. Mas é o momento da gente clamar e buscar. Deus, venha ao nosso encontro. Deus, venha renovar as nossas vidas. Deus, derrama sobre nós do Teu Espírito, porque queremos ser cheios da Tua glória e ser cheios da Tua presença. Vamos fazer isso agora, se você puder aí no seu lugar. Nós vamos orar e nós vamos buscar ao Senhor. Fale com Deus, fale ao Senhor, conte para Ele aquilo que está no seu coração. Ora ao Senhor. Oh meu Deus, meu Pai, nós estamos aqui, Senhor, reunidos em Teu nome. Nós estamos, Senhor, de maneira pública, como igreja, orando, buscando ao Senhor. Pai, nós nos colocamos diante de Ti, não pelos nossos méritos, mas pelos méritos de Cristo, Senhor, na cruz do Calvário. Pai, venha sobre nós com poder, venha sobre nós com o derramar do Teu Espírito, renovando a nossa vida, renovando o nosso coração. Pai, coloque em pé, Senhor, aqueles ossos secos, Senhor. Pai, venha levantando a Tua igreja, venha levantando o Teu povo nessa terra, que por muitas vezes, Senhor, está embaraçado com o pecado, com as coisas deste mundo. Pai, venha nos livrando, venha nos libertando, venha, Senhor, transformando os nossos corações, ó Pai amado. Ó Espírito Santo de Deus, venha sobre nós, venha sobre essas crianças, venha sobre os jovens desta igreja, venha sobre os idosos desta igreja, venha sobre cada moço, cada moça. Venha, Espírito de Deus, renovando, fortalecendo, avivando, Senhor, para que a gente possa, Senhor, enfrentar os desafios desta vida, cheios de autoridade, debaixo da direção do Teu Espírito Santo. Pai, abra, Senhor, o coração, o entendimento destas crianças, para que elas entendam a Tua Palavra, para que a gente forme uma nova geração de discípulos. Salva, Senhor, os perdidos, liberta, Senhor, os cativos,
cura, Senhor, os enfermos, em nome de Jesus, ó Pai, opera, Senhor, um grande milagre e faz, Senhor, um grande mover. Queremos ir a águas mais profundas, queremos ter uma comunhão maior contigo, queremos que o Senhor ocupe o centro do nosso coração, queremos que o Senhor ocupe os nossos pensamentos, queremos que o Senhor ocupe os desejos e as intenções do nosso coração, que a nossa vida aqui nesse mundo, ó Pai, como peregrinação, que seja uma vida dedicada ao Senhor, que seja uma vida para a Tua glória. Pai, nos renova, renova a nossa vida, Senhor, nós precisamos de Ti, Senhor, nós precisamos de Ti, ó Deus. Aleluia, santo, santo, santo é o Senhor. Aleluia, glorificado seja o Teu nome. Aleluia, Senhor, nós Te adoramos. Nós Te adoramos. E nós Te adoramos, Senhor. Aleluia. Aleluia. Amém, Ju. Ore por nós, encerrando. Aleluia. Aleluia. Pode orar, Ju. Jesus, amém. Amém, glória a Deus. As crianças podem ir com as professoras. Deus abençoe. Ah, perfeito, tem mais um trecho ainda, né? É, ainda desafiando os irmãos sobre generosidade. A gente tem falado aqui que Deus tem nos dado tudo. Então, se você deseja contribuir aqui na igreja hoje, se você deseja repartir daquilo que Deus tem te dado como administrador, você pode fazer isso agora, dando um sinal com a mão ao Sr. Valmir, a Meire, ou durante a sua semana, através da conta bancária da igreja. A chave Pix da igreja é o nosso CNPJ, você vai encontrar isso com facilidade nas nossas redes sociais, tá bom? Vamos fazer isso com amor, com generosidade, com voluntariedade, porque Deus tem sido bom para com todos nós. Pai, muito obrigado, Senhor, por todo o recurso que o Senhor tem enviado a esta igreja. Continua, Senhor, sustentando as nossas famílias. Abre as janelas do céu e abençoa, prospera o Teu povo nessa terra. Aumenta a nossa sementeira. Aquele que está desempregado, abre a porta de emprego, Senhor. Aqueles currículos que estão nos RHs, Pai, coloque na mão das pessoas certas. Move aqueles que dependem, Senhor, da empresa, da atividade, Senhor, profissional. Pai, abre as portas, envia os clientes, envia os compradores. Ó, Pai, vem abençoando o Teu povo, vem prosperando as nossas vidas, para que a gente seja ainda mais generosos, para que a gente continue acolhendo o necessitado, o aflito, e que a gente seja a Tua resposta para todos que sofrem nesse mundo, Senhor. Nós oramos com gratidão no nome do Senhor Jesus. Amém e amém. Essa semana foi uma semana de bastante frio, e no pequeno grupo, na quarta-feira, nós desafiamos irmãos que estavam conectados conosco. Faça algo por alguém. Nós desafiamos os irmãos a darem uma olhadinha no guarda-roupa, ver uma blusa, um cobertor, uma calça que não está utilizando, e de repente colocar numa mochila e dar uma volta no quarteirão da sua rua. Você não precisa ir muito longe para que você encontre pessoas com vulnerabilidade. E nós precisamos se mover na direção daqueles que sofrem. Nós não podemos dar com os ombros com aqueles que estão sofrendo nesse momento. Nós, como igreja de Deus, só homens e mulheres que são cheias do Espírito Santo são capazes de forma generosa, tomar aquilo que é seu, aquilo que você comprou, aquilo que é o seu direito, e você poder repartir com aquele que necessita. Então, precisamos continuar nesse inverno sendo a mão generosa de Deus. Precisamos nos mover na direção daqueles que sofrem. Isso é parte da nossa missão aqui nesse mundo, tá bom? Então vamos louvar a Deus, e se você traz aqui a sua contribuição, você pode fazer isso.
Deus seja louvado para todo sempre. Nessa semana também, as professoras do Casa Kids, Casa Teens e Casa Baby, elas participaram também de um encontro com o Projeto Bíblia. Nós trabalhamos com um projeto e a ideia é ensinar Cristo para as crianças a partir dos diversos textos da Palavra de Deus. É um material muito bacana que a gente trabalha com as crianças, e nessa semana também teve esse encontro. E só para complementar esse período de avisos, primeiro quero dar boas-vindas a todos que nos visitam hoje, minha tia Sueli, nosso querido amigo ali também, junto com a esposa, né? Deus abençoe, sejam bem-vindos, vocês que estão aqui também com a gente, um prazer enorme tê-los aqui conosco, tá bom? A Rita também nos deu o presente, o privilégio de tê-la aqui conosco. Deus abençoe, Rita, seja bem-vinda. A Ana, Marcela, bom vê-las aqui também.
que todos vocês se sintam à vontade. A gente tem uma pequena lembrancinha para quem está aqui pela primeira vez. A Nilva Meire vai poder distribuir aí para vocês. E para finalizar esse momento de dar um último aviso, no dia 5 de junho, Marcão, nós temos um encontro aqui, que é o nosso encontro de conexão. Todas as pessoas, Mayra, que estão chegando à igreja, estão já frequentando a igreja com uma certa regularidade, já vem aqui há 1, 2, 3, 4 meses, Marcão, e fala: puxa, acho que eu me identifico um pouco com aquilo que vocês fazem, com a missão que vocês têm, eu acho que vocês são parte da minha família, Tamires e Léo. E esse encontro de conexão, o objetivo é a gente poder se aprofundar um pouquinho mais sobre o que é ser casa de Daniel. Então, quais são as nossas bases, qual é a nossa forma de administrar a igreja, o nosso sistema de governo, quais são as áreas de serviço que essa igreja tem. Então a gente traz todo esse pessoal para esse bate-papo. A gente fala um pouquinho de Atos 29, que é uma rede onde nós estamos conectados. Então é muito legal esse encontro, é uma forma de nós servirmos as pessoas que estão de alguma forma se aproximando da igreja e querendo conhecer um pouco mais da nossa família. Então a programação a gente inicia às 9 horas e a gente encerra às 12h30 com o almoço, dia 5 de junho em um domingo. Então a gente tem todo o período da manhã aqui juntos e a gente almoça juntos e tem esse tempo de se conhecer, de confraternização. Vocês vão saber quem lidera a música, qual é a filosofia que eles têm, o que eles entendem como valor, princípio. Vocês vão conhecer também quem lidera o Casa Kids, qual é o DNA do Casa Kids, o porquê discipular crianças, o porquê ensinar o evangelho para as crianças. Vocês vão entender o nosso sistema de governo. A gente procura fazer isso de forma colegiada, porque a gente entende que o pastor de vocês, o pastor dessa igreja, não é uma pessoa confiável. Eu sou um pecador miserável e eu preciso de ter um colegiado me pastoreando, me orientando. Então eu não sou um cara super poderoso, eu nem sei se eu tenho todas as habilidades que eu gostaria de ter como pessoa, como ser humano. Então eu sou caído e o nosso dever é administrar essa igreja com integridade e com transparência. Para a gente poder administrar essa igreja com integridade e com transparência, nós precisamos ter um colegiado de homens e mulheres que servem a Deus com integridade e com transparência. Para que se algum de nós, seja o pastor, que não é um cara confiável, ou algum outro membro desse conselho se desviar, que a gente tenha condições de advertir, de admoestar, de trazer para próximo e mostrar a essa pessoa o caminho do evangelho. A disciplina da igreja nunca visa excluir o membro, a disciplina da igreja visa confrontar o pecado, trazer o pecador para próximo e colocar ele novamente no trilho da graça de Deus. Então é dessa forma que a gente entende e a maneira que a gente compreende os textos da palavra de Deus, tá bom? Então, se você puder, no dia 5 esteja conosco. Só é importante depois falar com a Pri ali, a gente vai fazer uma inscrição, só para a gente ter uma ideia de quantas pessoas vão participar, para que a gente possa também programar o almoço e algumas outras coisinhas que acontecem aí no decorrer do nosso encontro de conexão. Estava com saudade, Gabriel, do encontro de conexão. Faz tempo, com a pandemia, a gente deu uma pausa, Marcão, de fazer. E para nós, a gente vinha orando para essa retomada do encontro de conexão. E agora vai ser uma oportunidade para a gente poder fazer isso. Bom, gente, nós estamos também numa série de mensagens chamada Blessed, Abençoados. E hoje nós vamos partir de Mateus capítulo de número 7, versículo de número 7. Vai ser o texto que nós estaremos lendo. Mateus capítulo de número 7, a partir do versículo de número 7. A Rafa está conectada conosco, o Ronaldo, a Aline, o Reginaldo, a Adriana, a Gisele e tantos outros irmãos que nos acompanham também de maneira online. Se você quiser conhecer a igreja também,
você pode acessar o nosso Facebook, YouTube, Instagram, você vai saber um pouquinho também daquilo que a gente tem feito domingo após domingo. André, que não é nada de extraordinário, tá bom? A nossa ideia aqui, Gi, é a gente se reunir domingo após domingo e clamar: Deus, estamos aqui, um bando de pecadores reunidos, clamando para que a Tua graça nos alcance, para que o Senhor nos fortaleça, para que a gente viva de segunda a sábado, servindo as pessoas que o Senhor tem colocado à nossa volta. Então não é nada de muito extraordinário, muito mirabolante, tá bom? A nossa missão, a missão de Jesus é algo bem simples de se entender e de se colocar em prática. Mateus capítulo 7, versículo de número 7, diz assim a palavra de Deus: pedi e dar-se-vos-á, buscai e acharei, batei e abre-se-vos-á, pois todo aquele que pede recebe, o que busca encontra, e a quem bate abrir-se-lhe-á. Ou qual dentre vós é o homem que, se porventura o filho lhe pedir pão, lhe dará uma pedra? Ou se lhe pedir um peixe, lhe dará uma cobra? Ora, se vós que sois maus sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais o vosso Pai que está nos céus dará boas coisas ao que lhe pedirem. Tudo quanto, pois, quereis que os homens vos façam, assim fazei a vós também a eles, porque esta é a lei e os profetas. Aqui ele termina com a grande lei áurea do Sermão da Montanha. A gente não vai se dedicar muito a ele hoje, mas vamos orar. Pai, nós estamos diante da Tua palavra e queremos ouvir a Tua voz e queremos que o Senhor fale conosco. Por isso nós oramos, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Eu tenho observado o crescimento do Gustavo e também da Gabriela. Vocês que são pais também tem esse privilégio de observar o crescimento dos filhos, o quanto eles estão absorvendo e colocando em prática daquilo que nós pais estamos ensinando para eles. E é um grande desafio, porque às vezes a gente vê os nossos filhos praticando coisas que nós não gostaríamos que ele praticasse, e é totalmente contrário ao ensino que nós estamos, de alguma forma, tentando inculcar na cabeça deles. Às vezes eu falo para o Gustavo: Gustavo, não faça isso, e de repente ele é pego de surpresa, ele ou a Gabriela também, ela é bem danada, viu, Liz? Ela é pega de surpresa e ela se assusta, e ela fala: não, papai falou para não fazer isso, e eu estou fazendo exatamente isso agora, nesse momento. Nós somos maus, nós somos falhos, nós somos pecadores, e nós dependemos da graça de Deus todos os dias para que a gente possa viver de maneira obediente àquilo que Deus espera de nós. E assim também é os nossos filhos. Os nossos filhos, por mais que a gente crie essa ilusão, esse romantismo de que eles vão reproduzir exatamente tudo aquilo que nós estamos ensinando, de fato eles vão tropeçar, eles vão errar, eles não vão conseguir cumprir na sua totalidade aquilo que nós estamos, de alguma forma, tentando transmitir a eles. Todos nós temos uma herança e todos nós temos uma natureza que é caída e que é pecadora. Mas, de fato, tanto nós como os nossos filhos podemos alcançar perdão, misericórdia. Todos nós fomos redimidos pela graça de Deus por meio daquilo que Cristo fez por nós na cruz do Calvário. Basta crermos pela fé naquilo que Ele fez por nós e nós recebemos esse sacrifício que Cristo fez na cruz por todos nós. Jesus está num momento muito importante do famoso Sermão da Montanha. Jesus já falou o que é o reino dos céus. Jesus já falou quais são os valores do reino dos céus. E Jesus já explicou para os discípulos qual é a justiça do reino, como eles deveriam viver como filhos do céu. Jesus já aplicou toda a didática, Jesus já falou para eles em detalhes como eles devem viver e como eles devem se portar nesse mundo, como eles devem ser diferentes dos religiosos, que tinham uma aparência boa, que tinham um bom discurso, mas que na prática da vida eles não conseguiam cumprir aquilo que eles deveriam
cumprir, eles eram como um sepulcro, né? Por fora eles eram bonitos, mas por dentro eles estavam cheios de hipocrisia. Nós, como filhos de Deus, nós podemos ser verdadeiros e autênticos. Por quê? Porque Deus sabe exatamente como nós somos. Deus sabe das nossas inconstâncias. Deus sabe que nós somos seres humanos incompletos sem a graça de Deus. Sabe aquele brinquedinho que falta, que encaixa ali o quebra-cabeça? Você fala, pô, tá faltando uma peça aqui. Você monta todo aquele quebra-cabeça e aquilo só vai ter sentido na hora que você encaixa aquela última peça. Assim é o ser humano. A nossa vida e a nossa história só passa a ter sentido à medida que Deus passa a ser parte da nossa vida e ser parte da nossa história. É claro que Ele nos criou como... com obra das tuas mãos. É claro que todos nós fomos criados por Deus. Estava falando com a Rafaela no decorrer da semana, Deus nos teceu no ventre da nossa mãe. Então Deus conhece os meus pensamentos, Deus conhece os desejos e as intenções do meu coração, e nem por isso Ele desiste da minha história. Ele sabe que eu sou pecador falido, mas Ele continua me amando de maneira sacrificial. E Jesus já havia no capítulo 7 dado toda a instrução aos discípulos, da forma e da maneira como eles deveriam viver. E agora Ele assina um cheque em branco. Depois de toda a instrução, depois de toda a justiça do reino dos céus, Jesus chega para eles, Valmir, e diz assim: olha, agora vocês podem pedir, agora vocês podem pedir tudo aquilo que vocês desejam, que é o que está no versículo 7. É o único momento do Sermão da Montanha onde não tem ressalvas, não tem restrições. Jesus começa com um verbo dizendo: olha, vocês podem pedir agora, agora que vocês conhecem os valores do reino dos céus, agora que vocês conhecem o coração de Deus, agora que vocês sabem o que Deus espera da vida de vocês, agora que vocês têm a convicção da maneira como Deus deseja que vocês vivam como peregrinos, como filhos do céu, agora vocês estão prontos para fazer o que o versículo 7 está mandando. Pedi e dar-se-vos-á, buscai e acharei, batei e abre-se-vos-á, pois tudo o que pede recebe, e o que busca encontra, e a quem bate abrir-se-lhe-á. Jesus está dizendo: olha, agora que vocês têm o coração de Deus, agora que vocês têm os valores de Deus inseridos e estampados na vida de vocês, para vocês que são filhos do céu, não tem restrição, porque vocês vão pedir segundo a minha vontade, porque vocês vão pedir segundo os propósitos que eu tenho para a vida de cada um de vocês. Por isso, nosso primeiro ponto hoje: peça somente a Deus. Somente Deus é capaz de satisfazer o seu coração. Somente Deus é capaz de preencher as demandas da sua vida. Somente Deus é capaz de dar sentido à sua existência. Seja qualquer momento que você esteja vivendo, seja um momento de muita felicidade, de muita alegria, somente Deus é capaz de fazer com que você, através desse momento de alegria, de realização, dê glória ao nome dEle. Seja no momento de muita tribulação, seja no momento de adversidade, somente Deus é capaz de responder e de preencher o seu coração na sua totalidade. Então peça somente a Deus, e tenha certeza que você conhecerá a vontade dEle pelo caminho. Tenha certeza que você conhecerá a vontade dEle pelo caminho. Aqui eu estou pisando numa terra, André, um pouco delicada, mas a gente vai andar por ela hoje como se a gente estivesse andando no... como que chama? Aquela slackline? Como se nós estivéssemos naquele slackline, Rita, assim, passando com tranquilidade, ali abrindo o braço e se equilibrando. Por quê? Porque a vontade de Deus, ela é perceptiva. A vontade de Deus, ela é cheia de preceitos. Por exemplo, nós precisamos orar para saber que nós precisamos amar uns aos outros? Não.
Essa é uma vontade declarada de Deus para todos nós. Amei uns aos outros. Por exemplo, você precisa orar e pedir para Deus para que Ele fale para você, para que você seja santo? Não. Ele já falou na palavra dEle de forma declarada, dizendo: sede santos, porque eu sou santo. Nós temos vários momentos na história bíblica, a vontade de Deus sendo declarada. Por exemplo, se eu vejo alguém em vulnerabilidade, se eu vejo alguém com frio, se eu vejo alguém com fome, se eu vejo alguém com sede, nós vamos se reunir aqui para a gente orar e saber o que Deus espera da gente, dos vulneráveis? Não, a vontade de Deus é: sejam misericordiosos, vamos agir com urgência, vamos socorrer o aflito, vamos dar pão a quem tem fome, vamos vestir a quem está com frio, vamos nos mover na direção do outro. Essa é a vontade de Deus declarada na Bíblia para nós. E nós, por muitas vezes, erramos por não conhecer a palavra de Deus e não conhecer o coração de Deus, a vontade de Deus. Por isso, muitos dos nossos pedidos não são atendidos, não porque Deus é mau, não porque Deus está dizendo assim: olha, eu não vou te dar essa bênção enquanto você não orar 30 semanas seguidas, eu não vou te dar essa bênção enquanto você não fizer a campanha X, eu não vou te dar essa bênção enquanto você não der determinado valor à igreja. Isso é balela, isso é religiosidade, isso é escravidão. Deus já nos deu tudo o que nós precisávamos, de forma escandalosa, matando o seu filho numa cruz. Todas as bênçãos celestiais já foram derramadas sobre as nossas vidas. Ele já te abençoou com todas as sortes de bênção nas regiões celestiais. Tudo aquilo que você precisava para ser feliz, para ser bem-sucedido, tudo aquilo que você precisa para ser uma pessoa completa, Deus já te deu na pessoa maravilhosa do Senhor Jesus Cristo. Basta você crer nele, basta você acreditar pela fé que Ele é o teu Senhor e que Ele é o teu Salvador. Mas por muitas vezes nós pedimos e nós não recebemos, porque os nossos pedidos não estão em harmonia com aquilo que Deus espera da nossa vida. Nós estamos orando de acordo com as intenções más do nosso coração. Por exemplo, a vontade de Deus, ela é perceptiva através da Bíblia. Não mate, não roube, não cometa adultério, sede santos, sede misericordiosos e por aí vai. À medida que nós conhecemos a Deus através da revelação bíblica, nós vamos entendendo qual é a vontade de Deus. Existe uma outra vontade de Deus também, que é uma vontade que nós vamos chamar de decretiva, é um decreto. Deus, Ele tem os seus decretos. E Ele executa os seus decretos. Por mais que nós, seres humanos, queremos colocar Deus dentro da nossa caixinha, sabe, tentando dizer: olha, Deus, se eu fizer, se eu não falar nenhum palavrão essa semana, se eu não contar nenhuma mentirinha, se eu jejuar e se eu orar direitinho, se eu tratar minha esposa bem, se a esposa tratar bem o marido, as coisas boas vão acontecer com a minha vida no decorrer dessa semana. E eu tento colocar o Deus da Bíblia dentro dessa caixinha chamada retribuição. Quando eu faço coisas boas e direitas, Deus está de bem de mim. Quando eu faço as coisas más e ruins, Deus está me punindo com dias maus e com coisas ruins. Essa caixinha é muito pequena para caber o Deus da religião, o Deus da Bíblia. O Deus da Bíblia é: vocês são maus, vocês deram as costas para Deus, mas ainda assim Ele vai vir ao nosso encontro e vai nos amar de maneira incondicional. Então, tolo é o homem que acha que consegue manipular Deus, tola é a mulher que acha que por meio de uma religião consegue fazer de um Deus grandioso, poderoso e soberano servo dos seus desejos egoístas. Então, não caia nessa tolice. Mas existem vontades que são decretos de Deus. Por exemplo, Ele virá. Vocês acreditam nisso? Jesus virá. Esse é um decreto. Não tenho o que fazer,
vai acontecer, Ele virá, você creia ou não creia, Ele virá, você cultive isso no seu coração ou não, Ele virá, Ele vai vir buscar a sua noiva, Ele vai vir buscar a sua igreja, Ele vai vir buscar o seu povo, Ele vai vir de maneira estrondosa, maravilhosa, e todo o olho verá, Ele virá, Ele virá. Uma outra vontade de Deus, que é um decreto, Ele é soberano, Ele é rei sobre os reis, e Ele é senhor sobre os senhores. A Bíblia diz que todo joelho se dobrará, e toda língua confessará que Jesus é Senhor, seja no céu, na terra ou debaixo da terra. Toda a criação de Deus vai se prostrar diante da soberania de Jesus. Toda a criação de Deus, seja anjos, querubins, principados, demônios, potestades, seres humanos vivos, seres humanos mortos, sejam os homens mais poderosos desta terra, seja Putin, seja Zelensky, seja Barack Obama, seja quem vocês imaginarem, Hitler, se dobrarão diante da soberania de Deus e confessarão que Cristo, Filho de Deus, Ele é o Senhor soberano sobre todos os reinos e sobre todas as nações. Isso é um decreto, isso não está em jogo. Mas nem tudo, de fato, é revelado para nós. E isso às vezes nos coloca numa condição de vulnerabilidade, né? Conta tudo para nós. Em Deuteronômio 29, 29, diz que as coisas encobertas pertencem ao Senhor. Tudo que nós precisamos para nossa salvação está revelado de maneira explícita. Todo homem, toda mulher é capaz de compreender a mensagem do Evangelho. Mas, segundo a vontade de Deus, existem coisas que estão encobertas, que Deus não vai revelar para nós no tempo que nós achávamos que Ele deveria revelar. Então nós vamos ter que trilhar o caminho da vulnerabilidade. Como Ele, por exemplo, chamou Abraão lá em Ur dos Caldeus, falou: Abraão, sai da tua terra, da tua parentela, e você vai para onde? Vontade encoberta. Eu vou te mostrar no caminho. No caminho você vai conhecer o que eu tenho para você e o que eu tenho para a sua família. Mas a vontade de Deus agora é que você percebe, sai de Ur dos Caldeus e vai para o lugar que eu vou te mostrar. Por muitas vezes nós, como cristãos e peregrinos nessa terra, como filhos do céu, nós agimos como tolos, porque nós não conhecemos a vontade revelada de Deus. Nós estamos ainda num nível muito infantilizado da nossa espiritualidade. Nós nos rendemos à soberania de Jesus, nós confessamos a Jesus publicamente, mas a nossa fé não cresce. Nós não temos constância na comunidade da fé, nós não temos constância na leitura bíblica, nós não temos constância na oração, e por isso nós somos levados a qualquer vento, nós somos levados de um lado para o outro, sem conhecer a vontade soberana de Deus. Então, para tomarmos decisões sábias, nós precisamos conhecer a vontade de Deus. Para tomar decisões sábias, nós precisamos saber o que Deus espera de nós. Então, de novo, dentro da história, temos um cheque em branco. Cheque em branco é: pedir e dar-se-vos-á, buscai e encontrareis, batei e abre-se-vos-á. Qual é a pergunta que nós temos que fazer diante da nossa vida de oração, de busca e de conhecimento de Deus? O que nós estamos pedindo para Deus é lícito? O seu pedido de oração hoje é lícito? Não existe nada que a vontade perceptiva de Deus reprove? Ah, eu quero que Deus me abençoe no meu trabalho. É lícito que a gente seja abençoado no contexto do nosso trabalho? Quero que Deus me abençoe nos meus estudos, quero que Deus abençoe a minha família, quero que Deus abençoe os meus filhos. É lícito a oração que você está fazendo para Deus? Segundo,
Aquilo que você está pedindo para Deus vai te escravizar? Por exemplo, eu quero muito ganhar uma moto, Marcão, eu preciso de uma moto. Mas será que eu vou viver em cima de uma moto 7 dias da semana? E aquilo que era para ser uma grande bênção na minha vida, vai me tirar da comunhão do povo de Deus? Vai impedir que eu tenha uma vida de oração, uma vida de leitura bíblica? Então, o que eu estou pedindo vai me escravizar? Às vezes é lícito, às vezes você diz assim, não, eu gostaria muito de receber uma determinada bênção. Mas se Deus te der essa bênção hoje, será que você vai viver apenas em torno dessa bênção? Se você acertar 6 dezenas da Mega Sena, já pensou? Ai, que você possa ser membro dessa igreja. Será que nós temos condições de honrar a Deus com 20, 25 milhões na nossa conta? Então é lícito o que você está pedindo? Vai te escravizar? Você vai ter que viver em torno disso? Convém que um servo de Deus, que um filho de Deus, que vive em peregrino, como peregrino nessa terra, tenha isso que você está pedindo, que você está buscando? Por isso o versículo 7 e 8, ele traz uma outra sequência de 3 verbos, busca, encontre e bata. Todo aquele que está pedindo a vontade de Deus e está nesse processo de perceber e de conhecer a vontade de Deus, de saber quem Deus é, de saber o que Deus espera de nós no meio desse mundo mau e nesse mundo caído, nós precisamos empenhar a nossa vida, nós precisamos buscar, nós precisamos ter sonhos, irmãos, que valem a pena morrer por eles. Nós precisamos deixar essa vida romantizada, infantilizada, achando que nós estamos aqui e a gente vai morar para sempre nessa terra. Não, por melhor que ela seja, todas as coisas boas dessa vida e desse mundo são como pistas. Sabe aquela brincadeira que a gente faz com as crianças? Olha, você vai chegar lá na caixa de bombom, a gente vai espalhando pistas. Ó, agora está atrás da árvore, agora está debaixo da mesa. Todos os vislumbres, as coisas boas que Deus nos dá, a brisa gelada do vento, ou o quentinho do cobertor, a cama gostosa que nos aconchega e nos abriga, ou seja, a viagem bacana que nós vamos fazer juntos com a nossa família, e a gente vai desfrutar de tudo que Deus criou. Isso são pistas do céu. As coisas criadas não foram feitas para serem adoradas. Nós devemos desfrutar e viver como se nós estivéssemos indo atrás de pistas. E tudo isso vai remeter para uma glória maior. Tudo isso vai mostrar um brilho maior. Então, se a felicidade desse mundo é legal, imagine como vai ser na glória ao lado do nosso Senhor Jesus Cristo. Nós temos que ter essa mente de peregrinação. Por isso chega de romantizar a vontade de Deus, como sempre fosse fácil cumpri-la. A vontade de Deus não é algo fácil de ser cumprida, porque nós temos que negar a nós mesmos, nós temos que tomar a nossa cruz todos os dias, e nós temos que seguir a Jesus. Então preste atenção nisso agora. Fazer a vontade de Deus, fazer a vontade de Deus, vai te colocar no jardim das aflições, e vai levá-lo a orar, dizendo: Deus, faça a tua vontade. Nós estamos vendo um Cristo que assumiu a sua missão como Filho de Deus. Eu vou enfrentar a cruz, eu vou salvar pecadores, eu vou ir na direção do Pai, daquilo que o Pai espera de mim. E de repente ele se encontra lá no jardim das aflições, sendo esmagado pela mão de Deus, sendo abandonado pelos seus amigos, não tendo as pessoas que ele mais gostaria de ter ao lado, junto, e as pessoas estavam dormindo no Getsêmani. E um Cristo ora dizendo: Senhor,
que seja feita a tua vontade e que não seja feita a minha vontade. Então nós, como filhos de Deus, nós temos que conhecer sim a vontade de Deus de forma revelada nas Escrituras, mas a gente precisa ir nesse caminho, nesse desenvolvimento da nossa fé. Quando eu falo desenvolvimento da nossa fé, não que você é salvo várias vezes durante o dia, não, desenvolver no crescimento da santidade de Deus, de nós sermos transformados à medida que Deus espera de nós aquilo que nós precisamos ser. Nós vamos ser colocados no jardim das aflições e falar: Deus, eu não quero isso, mas Deus vai dizer: mas isso é a minha vontade para a sua vida. Deus, eu quero fazer coisas que são erradas, mas Deus, que não seja a minha vontade, mas que seja a tua vontade. Nós precisamos entender, e eu já estou caminhando para o final, tá bom? E é uma outra parte muito... Estamos juntos ainda, Liz? Amém. Ah. É isso aí, Marcão. Não sei se eu me perdi aqui, não, acho que está tudo bem, né? Estamos entendendo, né, Gi? Nós precisamos entender que nós estamos dentro de um plano de redenção, redentivo. A nossa história faz parte de algo que é maior do que a gente. Deus nos salvou em Cristo. Então a sua vida, a forma como você vive, não diz apenas a você, a sua família, as pessoas que estão à sua volta. O modo como você vive nesse mundo diz respeito à glória de Deus. Deus, em Cristo, veio restaurar a glória dele nesse mundo. Todo olho verá a glória de Cristo. E nós, como filhos de Deus, Deus nos salvou para que nós pudéssemos desfrutar dessa bênção, dessa graça maravilhosa. Então, Deus conhece a sua necessidade, esse poderia ser o segundo ponto. Seja sábio o suficiente, Deus é sábio o suficiente para dar aquilo que você precisa e não aquilo que você está pedindo. Deus é sábio o suficiente para dar aquilo que você precisa e não aquilo que você está pedindo. E aonde a gente encontra isso? No versículo de número 10, no versículo 9, diz assim: ou qual dentre vós é o homem que, se porventura o filho lhe pedir pão, lhe dará uma pedra? Ou se lhe pedir um peixe, lhe dará uma cobra? Ora, se vocês que são maus sabem dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais o vosso Pai, que está no céu, não dará boas coisas ao que lhes pedirem. Qual que é a ideia de hoje? Descanse na soberania de Deus, descanse nos braços de um Deus que está guiando a sua vida e que está guiando a sua história. Você não vai conseguir reproduzir na totalidade aquilo que Deus espera de você. Nós somos tolos ainda nessa maneira de viver no meio desse mundo mau e desse mundo caído. Mas a ideia é: Deus conhece a sua necessidade, Deus conhece o seu coração, Deus conhece a sua vida, e Deus é sábio o suficiente para te dar aquilo que você precisa e não aquilo que você está orando. Então a vida de oração não muda Deus, a vida de oração não muda, não move a mão de Deus, a vida de oração muda nós que estamos pedindo, a vida de oração muda o nosso coração mau e coloca o nosso coração mal em harmonia com a vontade de Deus. Deus é sábio, Deus é soberano, Ele é um Pai amoroso que cuida dos seus filhos de uma forma muito bem cuidada. Então na vida de oração nós estamos sendo mudados, transformados, a nossa vida está sendo colocada no plus segundo a vontade de Deus. Augusto, por que você ora? Para que a mão de Deus seja movida, para que Deus abra portas novas? Não, eu oro porque a companhia dele é muito importante para mim, eu oro porque a minha vida já não tem mais sentido nenhum sem a presença dele, eu oro porque ele me tirou de um lamaçal de trevas e ele me colocou no reino do Filho do seu amor, e isso para mim é um deleite, é um desfrute, a presença dele me traz muito contentamento. Mas como eu vivo ainda no corpo dessa morte, eu tenho intenções más, eu tenho desejos impuros, eu tenho desejos egoístas, e quando eu estou diante dele em oração, no lugar, no jardim da aflição, dizendo: Deus, não seja feita a minha vontade, mas Deus, cumpre em mim os teus planos e os teus propósitos eternos.
porque o Senhor sabe me dar coisas boas, e eu não tenho condições nem de pedi-las, porque o meu coração é muito dúbio, o meu coração é muito mau, o meu coração é muito pecador e é muito caído. Eu preciso que o divino toque a minha vida, para que eu esteja em harmonia com a vontade dele. Portanto, eu quero concluir esse sermão hoje com esse cheque em branco. Ore, irmãos, ore bastante, peça, busque, bata. Essa é a orientação de Deus para nós. Não é para a gente ficar de maneira passiva esperando as coisas acontecerem na nossa vida, como o louvor do Zeca Pagodinho, deixa a vida me levar, a vida leva. Não, o Filho de Deus tem a consciência do céu. Nós vamos morar com Deus no céu, Ele virá. Nós estamos aqui de passagem, em peregrinação. Então, eu não sirvo a Deus porque Ele me dá saúde, eu não sirvo a Deus porque Ele me dá dinheiro, eu não sirvo a Deus porque Ele me dá filhos, porque Ele me deu uma esposa linda e maravilhosa. Não, eu sirvo a Deus porque Ele é tudo para mim. Só Ele é capaz de preencher o vazio imenso do meu coração, e somente Ele é capaz de dar sentido à minha história e à minha existência. E com isso Ele me deu umas pistas do céu. A Priscila é uma providência de Deus na minha vida, o Gustavo, a Gabriela, essa igreja e as coisas boas deste mundo me levam a adorar um Deus que é grande e que é Criador. Então, pedir somente a Deus significa se submeter à vontade soberana dEle. A vontade dEle é melhor do que a tua. Se você pedir pedra, Ele não vai te dar a pedra. Se você pedir uma cobra, Ele não vai te dar uma cobra, Ele vai te dar pão. Ele vai te dar vida, Ele vai te dar caminhos que você possa desfrutar. Se nós fazemos assim com os nossos filhos, e nós somos maus, quanto mais o nosso Pai Celestial. Que Deus nos guie nesse caminho de conhecê-lo, de conhecer a vontade dEle, e de ter uma vida constante, ativa e fervorosa de oração. Porque é dessa forma que nós vamos pedir, é dessa forma que nós vamos buscar, e é dessa forma que nós vamos bater. Talvez a sua vida está parada e estagnada, porque você está esperando que tudo aconteça na sua vida. E Ele é bom, Ele cuida de você mesmo assim. Mas nós, como filhos de Deus, e Jesus está ensinando os discípulos a fazerem o seguinte: agora vocês vão pedir, agora vocês vão bater, e agora vocês vão buscar, porque vocês são filhos do céu, e vocês conhecem a vontade do Pai. Vamos colocar em pé e vamos orar. Priscila, te dei moral hoje, por favor. Deus abençoe. Por favor. Dei moral à irmã hoje. O nosso namoro, uma das coisas, Mayra, que a Pri mais detestava disso é que eu chamava ela de irmã. Ô, irmã, tá, você chegou aí, tá. Ela, não sou sua irmã, eu sou sua namorada já, tal, né? William. Mas somos irmãos em Cristo, né, Valver? Somos irmãos em Cristo. Aleluia. Vamos louvar e depois nós vamos orar. Minha
debaixo do amor e da graça de Deus. Deus nos amarrou ao seu amor, Deus nos amarrou à sua bondade, e Ele está esperando de mim e de você que a gente peça, que a gente bata, que a gente procure, e segundo a vontade dEle, Ele vai nos abençoar, e Ele vai cumprir em nós os seus planos e os seus propósitos eternos. Por isso vamos orar. Pai, muito obrigado, Senhor, nós estamos aqui reunidos em Teu nome. Que o Senhor, de uma forma poderosa, venha mover sobre nós com o Teu Espírito Santo. Nós somos filhos amados, nós somos alcançados pela Tua graça. Por isso nos fortalece, nos renova e nos dê, Senhor, uma semana de vitória, abençoada por Ti. Nós oramos, Senhor, com gratidão, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Deus abençoe. Podem se sentar um minutinho? Pedi ao seu Valmir aqui, verdade. O André, não sei se o André está por aí. Ô, André, você está por aí, meu irmão? Você está tocando? Ainda bem que você está tocando. Sei que o André já tinha sido arrebatado para a glória. Ô, André, nessa semana, nós vamos ao Rio de Janeiro. Eu e meu querido amigo e irmão André, nós estaremos participando de uma conferência lá em Niterói, da Atos 29. E a gente vai ter um tempo lá, até antes eu estava falando com a Alice, um tempo de encher o tanque, né, colocar combustível para a gente poder voar, né, André? Segundo a vontade de Deus, segundo os planos de Deus. Então a gente vai estar lá em treinamento, numa conferência, terça, quarta e quinta. Nós vamos viajar de carro, o André costuma... Não dorme não, né, André? Pelo amor de Deus, né? Então, coisa pouca, né? E nós precisamos das orações dos irmãos para que a gente tenha um tempo abençoado, faça uma viagem também abençoada e que a gente possa voltar em paz às nossas famílias, tá bom? O senhor Valmir, para quem não sabe, esses cabelos brancos aqui, ele é o vice-presidente da igreja, tá bom? Ele que organiza toda essa bagunça aí que a gente faz toda semana, entendeu? Então, se vocês tiverem que ser amigos de alguém aqui na igreja, esse é o cara certo para vocês serem amigos, entendeu? Então, às vezes, Léo, fico falando muito aí, essa história toda, mas quem manda são outras pessoas. Por isso eu trato bem esse senhor de cabelos brancos aqui, né? Bonito. Obrigado, pastor. Muito obrigado. Nós não andamos sozinhos, né? Andamos tudo junto, numa união, né? Pastor, diáconos, professoras, né, as diaconisa, toda a igreja é um corpo de Cristo, né? E quando o pastor sai, a gente fica apreensivo, né, Alice? Porque sabe que vem bucha para o nosso lado, né? Mas é maravilhoso. E a palavra que você trouxe hoje, pastor, né, em Mateus 7, aí, 7, é muito abençoado, porque ele diz, né, pedir se dá-se-vos, buscar e recebereis, e bater e abre-se-vos, né? Então, nessa noite, irmão, nós vamos pegar essa palavra que o pastor trouxe e vamos orar para que eles façam uma viagem abençoada. Mais pertinho aqui, André. E chega aqui, André. E nós precisamos. Senhor Deus, todos aí, irmãos, põe as mãos para cá e vamos orar por eles. Senhor Deus, em nome do seu filho Jesus, Pai querido, Pai amado, olhe por eles, Pai, teu servo, Senhor Deus. Eles não vão por passeio, não vão por lazer, não. Eles vão, Pai, para buscar a tua palavra, Pai, para que nós possamos trabalhar, para que eles possam trabalhar para o teu reino, Pai, para que eles vão lá, entendam um pouquinho mais, Pai, sobre a sua missão, e traga essa missão para nós aqui na igreja, Senhor Deus, para que nós possamos ser uma igreja, Pai, alicerçada na tua palavra, Senhor Deus. E eles, nessa viagem, eles não tenham dúvida, igual Abraão não teve dúvida quando saiu de Ur dos Caldeus, Pai amado, Senhor Deus, igual Moisés quando foi buscar o povo no Egito. Que o Senhor abençoe eles, capacita eles, Senhor Deus, e livrar-me de todo o mal, Senhor Jesus. Pai querido, precisamos da tua ajuda. A tua palavra nos diz, Senhor Deus, que o Senhor é um Deus misericordioso, que a tua misericórdia dura para sempre, e acreditamos nela, Pai. Olhe por eles, Senhor Jesus, enquanto aqui nós vamos orando, lhe agradecendo, Pai, cuidando da tua igreja, Pai, que é nossa missão. Em teu nome, amém, Senhor Jesus. Glória a Deus. Muito obrigado. Obrigado, pastor. Amém. Ora por nós encerrando. Pode falar, fique à vontade. É muito bom a gente saber que vocês estão em missão. Amém. Né? Porque
A gente vê tanta gente aí passeando, se divertindo, e às vezes não quer tirar um pouquinho, né, Liz, do momento, irmãos, para poder cuidar da palavra de Deus. Isso é muito importante. Nós estávamos até falando lá no fundo agora à noite, eu e o pastor, e eu vejo tanto que o André dedica na vida dele. Nós precisamos, irmãos, trabalhar para Deus. Nós precisamos cada dia mais servir, né, o rei. E a gente fica feliz quando vemos pessoas assim nos dando suporte, dando, encorajando, né? Porque isso é um encorajamento para nós. Tá bom, igreja? Vamos orar agora por essa noite, né? Que noite abençoada, né? É muito bom quando nós vemos na casa do Pai e a gente ouve a palavra, né, Senhor Jesus? Jesus disse, pastor Augusto, lá em João 5:39, examinais as escrituras, porque vós tem nela a vida eterna. Olha, e ela testifica a mim. Então examinais a escritura durante a semana. Irmãos, vamos orar. Senhor Jesus, obrigado por essa noite. Que noite abençoada, Pai, aonde nós tivemos o prazer de ver tuas crianças aqui no louvor, louvando a ti, Senhor Deus. Aonde a tua palavra, Pai amado, diz para nós pedir, Senhor Jesus. E pedimos porque nós somos carentes de ti. Abençoe a cada irmão que está aqui, ouviu o culto, assistiu o culto, Pai, na casa, não pôde vir. O irmão Fernando, Mene, Senhor Jesus, que o Senhor cuide a cada um indo para casa agora, porque foi uma bênção. A tua palavra nos diz aonde que tem dois ou três em teu nome, o Senhor está no meio de nós. Aleluia, Senhor Jesus, que a graça do Senhor Jesus, o amor de Deus Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja no meio de nós e todos digam amém. Aleluia. Boa noite, irmãos. A paz.